seu racista contra gordo. Racista contra gordo existe. Aqui, Lucas, tem um urso aqui, Lucas. Vai lá, quero ver você matar. Pode deixar, cara. Ai, ai. Mata aí, Lucas, mata aí. Aqui é o Serjão Berranteiro, matador de urso pintado. Ai, mata, caralho. mata, Lucas. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo de Far Cry 4, galera. E hoje, mano, a gente tá aqui, ó, se liga, no cooperativo, galera, com o Lucas, mano. Manda um salve aí, Lucas. E aí, galera? Cadê você, viadão? Tô chegando, mano, tô chegando. Tá chegando. Cê é louco, Pereira. Ai, ai, ai. Cê é louco, Pereira. Sobe aí. Pera aí, a gente vai ter que pegar umas missões aqui, cara. Finalmente, cara, o cooperativo, pelo amor de Deus. Boa. Cara, pera aí. Olha o tamanho da banha do Lucas, galera. Barriga de Todd. Tem bullying. Pode fazer bullying comigo, cara. Bullying. E aí, mano, o que a gente vai fazer aqui, velho? Ah, cara, a gente vai saber agora. Vai pegando esses baús aí, que eu sei que vai vir a nota pra mim. E deixa eu ir olhando aqui o que eu preciso. Ah, entendi. Eu vou ser seu escravo. Uhum. Ó, eu preciso de 3 peles de ratel, pele de javali, pele de dolly, pele... Beleza, Lucas. A gente vai caçar rinoceronte de flecha, beleza? Primeiro. Além de gordo, você é escravo, tá certo. Beleza. Sim, sim. Cadê você? Cara, vou embora, tchau. Volta aqui, cara. Por favor, me ajuda. Aqui, ó. Tem uns caras pedindo ajuda aqui pra gente resgatar uns reféns. Chega aqui, ó. Vamos lá. Não sei o que fazer. Resgate de refém. Uma família foi acusada de esconder armas para o caminho dourado e foi feita de refém. Por favor, alguém, se nenhuma arma foi encontrada, o Exército Real irá executar os reféns, Lucas. Se as armas forem encontradas, alguém, um destino favor, pior que a morte os aguarda. Eles vão dar 18 mil conto pra gente se a gente conseguir e 350 de XP. Vamos aceitar. Caraca, estamos ricos. Yes, tá com aqui. Pode me ajudar? Calma, o que tá acontecendo? O Exército Real está com meus primos e minha tia. Dizem que eles estão ajudando o caminho dourado com suprimentos. E estão? Olha, eu não me importo em ajudar o caminho dourado, mas quero saber onde estou me metendo, ok? Sim. Estão ajudando o caminho dourado. Minha tia tem contatos, abrigos, rotas de suprimentos. Ah, não vou ficar escutando esse cara, não. Vambora. Por favor. Você escuta aí também o que ele fala? Escuta. Aí, cara, vamos tirar aquela propaganda do Pagaminha ali primeiro. É que a galera não vê você, mas, mano, você é mó boa pinta, velho. E eu sou um gordo, velho. Oi? Que mancada, cara. Eu vou mandar uma foto pra você e você mostra pra eles. Quem fala? Velho. Você é muito barrigudo, velho. Não me conhece, minha voz? Você pode fazer uns 20 mil agachamentos. Ai, cuidado que aqui você cai, hein. Aqui quem fala. Sou um gordinho gostoso, gordinho gostoso. Gordinho sedento aqui, velho. Me chame só de Rabi Rei, cara. A gente vai a pé. Aí, eu comprei uma 12 nova, hein, galera. Tô com uma shotgun nova aqui, cara. Venha me achar, cara. Cadê? Mas eu não... Aí, ó. Opa, daqui é o lança-granada, galera. Eu comprei esse lança-granada aí também, mano. Ô Lucas, passa na frente, pode deixar que eu vou sempre atrás de você. Eu não gosto disso. Nossa, galera, se liga nessa... Isso é uma shotgun, cara? Para aí, Lucas. Nossa senhora! Com mira telescópica, cara. Escravo, gordo e alvo agora. Beleza. Sim, vambora. Vamos a pé aqui, ó. Pela estrada fora. Vem, seu banhudo. Anda logo, cara. Pelo amor de Deus. Se liga, galera. O cara vai ficar com esse bullying mesmo, mano. Toma essa flechada aí, seu cuzão. Ei. Faz isso não, cara. Você vai perder flecha à toa. Você vai precisar dessas flechas ali agora. Seu racista contra gordo. Racista contra gordo existe. Aqui, Lucas. Tem um urso aqui, Lucas. Vai lá, quero ver você matar. Pode deixar, cara. Ai, ai. Mata aí, Lucas. Mata aí. Aqui é o Serjão Berranteiro, matador de urso pintado. Ai, mata, Lucas. Vai ser... Caramba, velho, o cara matou o urso na flecha, galera. Falei, cara, sou o Sarjão Berranteiro. Então pega as flechas aí agora, pô. E esfola aí. Caramba, velho, você é foda mesmo. Meu Deus, isso aqui é tipo... Já temos a janta, cara, de nada. Cadê minhas flechas? Sumiu, cara. Sinto muito por você, cara. Cara, ladrão. Por que você gosta de andar atrás? Vamos andar lado a lado um com o outro. Ah, não é que você é barrigudo, você não aguenta subir morro correndo, né? Sou pesado, cara. Você é gordo. Eu também tenho um arco e flecha aqui, cara. Ó. Tô com 10 flechas. Aí, estamos chegando na área aqui, hein? Tá escutando? É na frente que eu dou cobertura. Você tá escutando as pessoas chorando? Esse bubum seco seu aí, cara. É no stealth, hein, cara. Demorou, vai.
Pera aí. Vamos marcar eles com as câmeras. Você tá marcando? Tô. Você marca muito devagar. Ó, nossa, aquele cara ali, ó. A gente tem que matar ele primeiro na flecha, entendeu? Eu pego esse aqui, Vara, que você estiver pronto. Vai, peraí que eu não tô pronto. Peraí, daí você não vai conseguir acertar a flecha nele, não, pô. Ih, rapaz, aqui é Robin Hood, velho. Eu acerto daqui sim. Tá, vai. Tá longe. Você sabe, você tá no da direita, né? É, a hora que você estiver pronto, você fala. Conta até três. Pera aí, cara. Não atira ele, não, pro da esquerda aqui, tá olhando pra ele. Mata o do esquerdo. Opa, quase que ele me viu, maluco. É sincronia, cara. Pera aí, ele tá indo pra aí. Você nem tá com a mira cravada nele? Eu tô, cara. No da direita, só que tem um cara vendo, tá ligado? É o cara que tá andando pra aí, não é? Você consegue matar ele? Pera aí, deixa ele parar. Tem Deus na sua vida? Amém. Agora o seu também tá andando, não tá? Não, tá tranquilo. Aqui é o Robin Hood, rapaz. Então, beleza. No 3? Vai. Pera aí, não tá no 3. Ah, eita! Não... Pera. Que susto. Caralho, faz parkour, velho. Vai, agora pode, vai. Matei o meu. Boa. Tô gostando de ver, cara. Você tá avançando? Oi? Matar o cara do refém ali agora. Pera aí, ele é meu. Pera aí que eu pego de dentro, pera aí, né? Conta até três, né? Pega junto, vai. 1, 2, 3. Conseguimos, pô, passamos. Gostei dessa dupla, hein? Curtiu a estratégia, hein, mano? Curti, que é estratégia pura. Agora a gente tem que desamarrar. Vamos desamarrar os reféns aqui. Não acredito que mantive. Caraca, eu quase matei o refém ali dentro, mano. Sério. Tenho certeza que encontrará algo útil. Você tá livre, senhor. Pode ir embora. Pode ir embora. Um pouco dessa cachaça aqui, velho. Eu tinha certeza de que já era. Chega aí, Robert. Tem uma pinga aqui, velho. Sério. Uma pinga, cara? Ih, cara. É um conhaque. O que você quer? Tá servido aí? Eu tô pegando os baús aqui, cara. Eu quero pinga. Cadê? Tem mais um baú aí dentro, não tem? Tem não. Tá tudo limpo. Vixe, será que ele tá lá fora? Tipo, agora essa é uma base nossa? Não, aqui a gente salvou os reféns, entendeu? Mas é capaz de agora mesmo eles vim cá e matar eles. Vamos ver se a gente liberar umas torres avançadas, cara. Torre de sino, beleza? Cara, tem um baú aqui, só que eu não tô conseguindo achar ele. Eu também não achei ele, não. Vocês devem estar escondendo tesouro aqui, né? Pera aí, vamos voltar. Não, vamos... Aqui, ó, tem uma torre de sino logo aqui embaixo da gente. Vamos lá? Em cima, né, no caso. Vamos. Ai, cara, eu perdi meu arco. Pera aí, cara. Não sei o que aconteceu. Aguenta aí. Eu preciso achar meu arco, velho. Eu troquei pela arma, sem querer. O quê? Eu troquei meu arco pela arma, sem querer. Segura o número 2 ou 1, entendeu? Eu troco que pelo... Não, é... Eu sei onde é. Eu aperto o Q aqui, só que tipo... Ah, aqui é o meu arco. Pô. Eu fui salvar a mulher, troquei pela arma. Ixi, ela tá amarrada ainda. Desamarra ela aí, pô. Nós ia embora e ia deixar a mulher amarrada aí. Ah, mas a gente desamarrou os outros, a gente salvava ela. Ah, salvava. O exército real daqui a pouco invade aí e mata todo mundo. Pô, vai devagar aí, cara. Lembra que eu sou gordinho, cara. Vem logo, seu barrigudo. Eu já tô, tipo, morrendo aqui, tá ligado? O cara tá doido. Ó, só nos parkour louco. Parece uma gazela pulando. Sai fora. Aqui, ó, a gente vai ter que passar... Aqui, Lucas, um caminhão. A gente tem que destruir esses caminhões, deixa comigo. É um carro, não é um caminhão, cara. Deixa comigo, porra. É sério, tá muito problema aí. Nenhum. Oi? Não tô vendo caminhão nenhum ali, cara, sério. Você não viu o caminhão explodir aqui, não? Não, cara, pra mim não tinha caminhão. Caramba, será que só fica marcado pra mim? Tá bugado. Mas o carro tá aqui também. Cara, eu ainda tô bobo que você matou um urso com na flecha. Tá escutando? Tem lobos aqui, cara. Vamos brincar. Olha ali, Lucas. Eu acho que eu preciso... Aquilo ali, jaguatiriga? É tapinho. Pega o de baixo que eu pego de cima. Pode ir? Vai. Vai. Boa, garota. Ai, niga. Deixa eu esforar ele aqui, né? Eu vou pegando as peles, cara. Eu vou guardando todas as peles. Eu não sei qual que eu vou precisar agora.
Dá pra fazer um casaco de pele bolado? Oi? Dá pra fazer um casaco de pele bolado? Casaco eu vou fazer da sua pele se você não andar na minha frente. Aqui, cara, é aqui que a gente vai. Você que sabe o caminho, velho. É aqui, ó. Não tá marcado pra você, não? Tá, não? Tá, amarelo, amarelo. Pois é, você consegue subir o arpel aí, né, cara? Eu sei porque você quer que eu vou na frente. Você quer ficar pra minha bunda, né, seu tarado? É porque eu quero que a galera te veja, seu barrigudo. Eu vou precisar de você aqui em cima, você tá subindo já? Ah, eu vim pro outro lado. Você mandou seguir o bagulho amarelo? Cara, velho? Volta aqui, ó. Tem um arpel aqui, ó. Tá cheio de lobo aí embaixo. Ai, meu Deus, corre. Perda pra que tem, corre. Vou até marcar eles aí, apareceu no mapa pra você. Tô vendo. Aqui o arpel aqui, ó. Podia ter deixado eles te pegarem. Caramba, você tá com o trem aqui em cima. Agora sobe, eu quero ver você subindo. Ó. Vai pocar a corda que essa banha... Vai estourar a corda, isso quer falar. Aqui a gente tem que ter cuidado, né? Se ligou? Vai se segurando, moleque. Você tá aí, cara? Você tá pertinho. Vai stealth. Caramba, você deu uma derrapada no chão nesse estilo aqui, ó. Até agora eu não tô vendo ninguém. Já vou pegar minha flecha aqui, você tá ligado? Vai, eu tô dando cobertura. Cara. Ali, os dois caras ali, maluco. Nossa, um cara lá em cima, lá. Lá em cima? Pode matar? Pera aí. Deixa eu marcar aqui. Acho que eu vou errar, velho. Ah, velho, tem um cara lá em cima, tá na torre. Longe, ele tá de sniper, não é? É, então. Aqui, ó, vamos pegar esses caras aqui primeiro. Eu pego da esquerda, você pega da direita, pode ser? Vai, um, dois, três e... Eu errei, cara. Matei os dois, viado, cara. Você fez eu tacar minha flecha à toa. Cuidado com esse cara aí, eu esqueci dele e sai correndo aqui. Vamos subir, a gente pega ele lá em cima? Pode ser, pode ser. Então bora. Chega aí, banhudo. Eu quero ver você subir aqui. Vai na frente, vai na frente. Eu vou sarrar você com essa barriga, velho, se você não ficar aqui, ó. Vai, vai. Cara, você fica com essa bunda gorda aqui na minha cara, velho. Quebrou a madeira, velho. Pera aí, você tá muito embrasado. Cara, manja dos parkour, vai na frente. Pra onde? Pra esquerda ou pra direita? É pra lá, é pra lá, pra lá. E essa mulher falando aí, tem como matar ela? É a rádio, pô. Aqui, Luke. Aqui, ó. Eu tenho que tomar. Seca. Eu tenho que tomar cuidado que eu não tô vendo o cara não, maluco. É aqui, ó. Eita, tem uma taubinha aqui, eu acho que você não vai conseguir não, hein? Você tá ligado? Você tá vendo ela aí? Será que vai quebrar? Não quebra não. É capaz dela empenar toda aí com você. Caramba. Cuidado, cara, bem abaixado. A seguir um pronunciamento do Ministério da Segurança Nacional. Cadê o maluco, velho? Não sei. Tô com medo de subir e dar de cara com ele, entendeu? Tem uma escada aqui. Eita, pera aí. Ele tá escutando barulho, ele tá até olhando pra baixo aqui, ó. Tá vendo? Eu vou subir esse cara. Vai, e a cobertura? Cobertura aqui de baixo. Tá bem coberto mesmo. Não vai adiantar nada. Pera aí, ó. Vai lá, vai abaixado por trás dele e dá um nocaute lá. Eu quero filmar você dando um nocaute. Vai lá, vai. O que é aberto pra dar nocaute? É o E. Aí ele vai olhar pra mim, meu Deus, socorro. Não, vai por trás, pode ir. Boa, garota. Quem que é o gordo agora aí, hein? Quem que é o gordo, hein? Você, seu banhudo. Dá licença aí, eu vou jogar ele lá embaixo. Libera essa torre aí. Caramba, maluco. Vai ficar tudo... Torre de sino foi liberada. 2:17. Agora, agora bora assar aquele urso que a gente matou lá, velho. Assar urso? Fome. Aí, eu vou. Bora liberar um posto avançado agora, cara. A gente já tá com posto avançado. Mas o posto avançado não é esse que a gente liberou? Não, isso aqui é uma torre. Torre de sino. Olha aqui, ó. O que eu vou fazer, cara? Ó, se liga. Você tá me vendo?
Sim, nossa, cara, como que você é hardcore, velho? Você é mal demais, pra quê, cara, fazer isso? Sou muito cara, mal, cara. Você não tem Deus no coração, cara? Tenho, cara. Já estava morto, pobre alma. Pobre alma, vai pro inferno. Pô, tem uns rango aqui, mano. Tem o quê? Vai descer nesse rapel aqui? Qual é que é? Cadê os Ni? Ali tem lobo ali, cara. Eu preciso de pele de lobo, tá ligado? Boa! Vamos descer aqui, deixa eu descer na frente pra estourar e você morrer depois. Você tá vindo logo atrás? Tô te mirando aqui. Aí. Vai estourar! Ai, ai. Quase que a banha na cara, velho. Quase que essa banha aí. Deus me acertou. Fica zoando, cara. Ai, espera aí, deixa eu esfolar. Eu tenho que esvaziar a mochila, cara, pra esfolar. Entendeu? Você fica zoando eu aí, velho. Um dia você já foi eu, você não se esquece, não? Lógico que não. Eita, você já foi gordo um dia? Jamais, cara. Eu sempre fui magrinho, entendeu? Sabe. Aí no próximo vídeo vamos tentar liberar uma fortaleza, cara. Bora! De arco e flecha, cara. Vamos matar ali o gavião, a águia, sei lá, que não passa. É um dragão, cara. É um dragão. Não, é o super-homem! Porque na hora que você vê a envergadura daquela ave. Velho, deixa eu ver aqui de que pele, de que animal que eu preciso, mano. Eu vou molestar o cara aqui. Ah, falta os rinocerontes, pô, pra gente achar duas peles de rinoceronte. Bora lá. Mas quem que vai matar? Você dessa vez. Eu matei o urso, você mata o rinoceronte. Ah, Lucas, tem ratel aqui perto, ó. E eu preciso de pele de ratel. Bora lá caçar o ratel primeiro? Vamos. Vamos caçar o ratel aqui. No próximo vídeo a gente caça o rinoceronte. Beleza? Beleza, a gente galera. Podia pegar um transporte, né, cara? Ah, cara, você não gosta de ir voando, não? De correndo? Eu canso muito rápido, velho. É por causa da sua banha, cara. Eu já falei pra você fazer um regime. É porque, cara, se a gente ir a pé, eu vou até pegar minha 12 aqui. O Jorginho me empresta a 12. Porque se a gente ir a pé, é grandes aventuras que nós vamos encontrar pelo caminho. Olha a minha metralhadora. Pega a metralhadora. A minha laranja, cara, a minha laranja. Cara, essa 12 que eu tô com ela aqui, velho, é muito violenta. É muito hardcore, tá ligado? Eu sou mais medieval, cara. Eu prefiro ir com arco e flecha do que com arma. É, porque depois do urso que você matou com arco e flecha, eu não duvido mais nada de você. Vou até parar de chamar de gordo, seu barrigudo. Vou chamar eu de gordinho gostoso. Não. Mas é nunca, hein? Mas é nunca, hein? A gente vai só caçar o ratel aqui, cara. Eu preciso de 3 peles de ratel. Olha ali, cara. Tacaram fogo numa vila, velho. Olha que não, é o posto avançado. Tacaram fogo numa vila. Vamos descer aqui, ó, pelo barranco. Chega aí, Lucas. Chega aí no matinho aqui comigo, cara. Como assim, cara? Mas agora? Mas agora? Filmando? Melhor não, só depois. Só depois? Eu tenho vergonha na frente dos outros. que merda. Que merda. Eita, cara, tem maluco cara, ali. Cara, tem inimigo ali, caraca. Isso quase virou, velho. Sério. Qual que é o plano? Ó, Cili, o plano é esse daqui, ó. Achou. Ai, tem cachorro vindo. Ai, velho. Lucas do céu. Cara, eu não sei onde você tá, achei você. Eu tô correndo, pô. Os cachorros vêm atrás de mim. Nossa, que da hora. Caramba. Ai, que vai, deixa o cachorro, viado. Nossa, o cara deu um tirão de 12 em mim, Lucas. Me ajuda, você não tá aqui pra quê? Tô assistindo, cara. Caramba, velho. Não faz comigo, não. O cara vai me matar. Ele tá atrás de mim. Matei um. Mata o outro. Caramba, velho. É, eu tive que ir com a arma. Tá vendo, velho? Nunca mexa com quem tá quieto, cara. Caraca, é um Rottweiler, velho. Você viu? Eu até estranhei, pô. É Rottweiler isso? Eu não sei, cara. Não isso, era Rottweiler. É o Salsicha. Salsicha? Não é Salsicha, cara. É o Scooby. O Scooby que é o cachorro. Porra, Lucas. Depois dessa daí, cara, eu vou até encerrar o vídeo. Te salvei de novo, cara. Quê? Tem um baú aqui, eu quero pilhar ele. Aê. Tem baú aí, Lucas. Procura os baús, cara. Aqui, ó. Tem mais um. Pra mim aqui acabou, não aparece mais ninguém. É, acabou. Bora aqui caçar os ratéis. Eu preciso de 3 peles.
Ai, águia, Lucas, cuidado. Nossa, ela pegou você, cara. Pegou nada, tô correndo. Não, ela foi embora. Acho que tava muito... Ai, pegou. Viada. Nossa, fala sério que eu acertei. Você matou? Aí, não, se liga, cara. Pera aí, para do lado dela primeiro. Eu acertei, cara. Para, olha o tamanho desse bicho, velho. Se liga. Ô, Lucas, eu acho que tem uns cachorros ali pra cima, hein, cara. Bora matar ele, só que tem que ir na arma, mano, porque eles vêm muito. É doido. Olha aí na sua frente aí, cara. Ai, ai, tem mais um, sobrou. Eu preciso da pele. Cara. Eu preciso da pele deles. Tô morrendo de dó quando você matou essa pintada lá. Mano. Aí, boa, pode pegar isso daí que aqui já dá pra me criar, já que eu tenho que criar com a pele desses Dolly. É, bolsa pra isca. Agora eu preciso de mais 3 peles de tigre. Beleza, Lucas, aqui, a gente tá na área onde tem ratel, entendeu? Pô, dá pra pegar essa metranca aqui? Dá. Nossa, que da hora, cara. Caramba, ela é violenta, hein? Cadê? Traz um rinoceronte aqui pra ele. Pera aí, pera aí, pera aí, ó. Vou tacar uma isca ali pra ver se vem algum ratel, beleza? E é pra matar ele na Nossa, flecha. Nossa, mas ali eu não tenho visão, cara, com a metralha. Não, pô, é pra matar na flecha. Aí, ó, aqui um aqui, ó. Ah, na flecha? É. Olha o tamanhozinho dele. Nossa, caraca, bichinho resistente. Já tem 3 flechadas nele já. Caramba, velho. Tô louco, é um mini demônio aqui, velho. Ele mata um rinoceronte, cara. Ah. Ó, sério. O bom é que essa missão que ele mata o rinoceronte, tem como fazer ela no online. Nossa, colado esse bicho aí, ele tá upado essa porra. Taca outra isca lá que vai vir outro. Ai, veio o bicho errado. Tá barulho. Opa, essa isca não é, não é sua não. Nossa, o bicho até chora, mano, é mó dó. Aí tá vindo o ratel, Lucas, tá vindo o ratel. Na flecha, na flecha, hein. Mata, Lucas. Ele vai vir pra cima de mim. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus do céu. Que isso, Lucas? Na flecha, na flecha. Boa. Foi mal. Queria ver ele explodindo. Caramba, velho. Agora eu acho que eu consegui, hein. Boa. Consegui a pele de ratel. Beleza, Lucas. Agora. Agora eu já posso carregar 4 armas, cara. 3 armas e uma pistola, entendeu? Pois é, mano, eu vou finalizar esse vídeo por aqui mesmo, entendeu? A gente... Galera, não percam o próximo vídeo aí no online, mano, que a gente vai tomar uma... Tentar, né, cara? Tomar uma fortaleza, tá ligado, Lucas, seu banhudo, barrigudo? Isso aí, eu tô fazendo polichinelo aqui, cara. Beleza, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam de estar deixando aquele like aí pra estar fortalecendo o canal. O link do canal do Lucas vai estar aí na descrição e também vai estar aparecendo aí na tela. Vai lá, se inscreve no canal do Lucas pra dar aquela força aí, mano. Tamo junto. Vai, manda um salve aí, Lucas. Falou, galera. Valeu, hein? Falou, galera. Obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! To love